Deus livre. Haja lixa, diz. Aqui tirar, sim. Paçoca tudo, vira. Primeiro vídeo aqui da restauração do Opala Comodoro, 1985. Aqui. Igual em cima das lavas ou só no por cima? Só no. Mas no caso aqui foi passado verniz fosco nele. É. Mas era um verniz novo, de repente por isso que tu disse que estava ruim de tirar. Tá paralisado, tá, parece que tá úmido, né? Mas a lata dele é bem boa, né? Então tá aí o início dos trabalhos aqui do Comodoro 1985. Primeira parte aqui é a remoção da tinta, né? Olha só. Lata lisinha. Não de bola ali pras manchas, né? Isso aqui é normal na hora de tirar a tinta. Ah, podia ter tirado essas rodas, né?